Olá pessoal, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês alguns lanchinhos que eu tenho preparado para Alice. Então vão ser vários lanchinhos. Eu comecei aí com pão de forma. Esse pão dela é sem conservante, é um pão vegano, sem ovo, sem leite, sem glúten. Então eu vou usar esse cortador de coração para poder deixar um formato assim bem amoroso, digamos assim, né? Que ela gosta dessas coisas. Aliás, toda criança gosta, né? E aí eu vou mostrar para vocês como que eu vou deixar esse pãozinho sem glúten mais gostoso do que ele já é. Bom, aqui eu tenho requeijão Lacfree, dessa marca aí Verde Campo, e eu vou usar para passar nesse pão, mas não vai ser um pãozinho com requeijão apenas. Vocês vão ver que eu vou dar um toque bem especial para ele e deixar ele bem saboroso. Então, eu vou pegar uma espátula e começar a passar o requeijão aí, como se fosse apenas um pão com requeijão, mas vocês vão ver que depois eu vou levar esse pão na frigideira, tá? Então, vamos passar aí rapidinho e eu já mostro o resultado. Bom, enquanto eu passei o requeijão, eu deixei a frigideira aqui aquecendo. Ela tem que estar bem quente. É a primeira vez que eu tô fazendo, gente. Então vocês vão ver que eu cometi um errinho aí, mas eu vou explicar para vocês o que que é. Eu vi no canal da Juliana Perdomo, ela faz, só que ela faz com outro tipo de requeijão. Fica muito bom, ela faz com um pãozinho francês. E eu resolvi fazer assim para Alice, para ficar diferente. Porque o pão sem glúten, assim também, ele enjoa, né? Um pão só. Então, não tem muitas opções para fazer, então achei essa opção assim bem legal. Aqui, o que aconteceu foi que eu coloquei o primeiro coração e tirei ele antes da hora, tirei do lugar, então ele ficou branquinho. Tem que deixar um tempo maior até ele ficar bem dourado, igual vocês vão ver aí, os outros eu acertei. Gente, ficou muito gostoso, tá? Muito gostoso mesmo. Então, eu acho que é uma opção para você deixar seu pão sem glúten mais saboroso. Porque a gente que pode comer, olha só, mostrando para vocês, a gente que pode comer o pão com glúten, a gente tem várias opções de pão. Para quem come pão só sem glúten ou pão vegano, a gente não tem tanta opção, né? Então, às vezes, a gente tem que pegar o pão que a gente tem e criar sabores, né? E diversificar. Então, eu fiz esse aí, deu muito certo. A gente, a Alice comeu as quatro fatias, né? Os quatro coraçõezinhos. Para não falar que ela não comeu tudo, ela deixou assim um pedacinho de 2 centímetros do último. Aí eu vou mostrar agora para vocês o resultado. Bom, pessoal, os pãezinhos ficaram assim, ó. Esses mais branquinhos é porque eu tirei antes da hora. O certo é ele ficar assim, bem torradinho, bem com essa casquinha. Fica parecendo uma casquinha mesmo. Mas todos os quatro ficaram bem gostosos. A Alice comeu super bem. E eu vou mostrar pra vocês ela comendo. Eu resolvi colocar um dos coraçõezinhos mais um pouquinho na frigideira, né? E deu, consegui dar mais uma torradinha nele, gente, tá? Mesmo voltando lá. Na verdade, eu disse torradinha o requeijão, tá, gente? Mas ele fica macio, normal. Aí vocês vão ver a Alice comendo. Gente, ela amou, então é uma opção para deixar o pãozinho diferente. Esse suco que a Alice tá tomando é suco integral. Eu coloco só 2, 3 dedinhos de suco por causa da frutose, tá, gente? Orientação da gastro dela, que a criança não pode ficar tomando tanto suco, que ela precisa comer fruta. Como a Alice não come todas as frutas, eu dou o suco de uva para ela. Bom, e o que eu faço dos restinhos de pães que sobram, né? Porque a gente corta em formato de coração e sobra esses pedacinhos. Eu costumo cortar eles quadradinho, às vezes eu nem corto, mas às vezes eu dou uma cortadinha para eles ficarem iguais. Coloco numa assadeira, coloco azeite, orégano e levo no forno para virar torradinhas. E ela come como se fosse salgadinho. Então, isso aí depois já vira um lanchinho para ela levar para a escola, alguma coisa. Daí eu tempero, porque esse pão aí ele é bem sem tempero, bem sem sal.
sal, sabe? Então dou uma temperadinha, deixo ele um pouquinho mais incrementadinho. E funciona como um lanchinho para ela também. Ela adora. Ah, pode levar no forno, na air fry ou na frigideira. Na frigideira foi o jeito mais gostoso que eu achei. Outro dia, pessoal, e eu tô arrumando a lancheira da Alice e eu fiz nesse dia, um dia antes eu tinha feito coxinha, eu deixei a receita aí no canal, eu mesmo fiz, tá? Com massa de mandioca, ela não tem glúten, não tem ovo, não tem nada de leite, recheada com frango, e eu mostro passo a passo de como eu fiz e foi um lanchinho bem produtivo para pôr na lancheira dela, como vocês estão vendo aí. Como eu não gravei o lanche semanal da lancheira, como nas outras semanas, eu tô mostrando para vocês que foi uma opção de lanche escolar para ela. Eu acrescentei também um biscoitinho doce dessa marca aí, Belfar, que ela adora, manteigado. Coloquei também na lancheira para ela ter duas opções. Na verdade, ela só comeu, acho que a coxinha. O biscoito ela nem abriu o pacote. E suquinho de laranja para ela, já que ela não tá comendo a fruta na escola. Ela tá preferindo comer fruta em casa. E desse jeito eu organizei a lancheira dela esse dia, tá? Só o suco e duas opções de biscoito, que eu acho que tá mais do que suficiente, né? Outro dia aí, pessoal, tô montando um lanchinho pra Alice, lanchinho de casa mesmo. Vou colocar dois biscoitos de arroz, que é sem glúten, e um bolo de chocolate caseiro, que tem receita aí no canal. E hoje ela vai de suco de uva integral. Como eu falo pra vocês, eu dou no máximo 100 ml de suco por dia pra ela, sob que foi orientação da gastro dela, pra não exceder a frutose no organismo. Agora, fruta sim, pode comer à vontade. Mostrar para vocês a cara do biscoito, né? Que é esse biscoito aqui. Ele rende bastante, gente. A criança não consegue comer mais que dois. E ele é bem assim, bem saudável, sabe? Por ser um produto industrializado. Então, é uma opção que a gente colocou nos cardápios de lanche dela, de casa ou da escola. Aqui um pãozinho que vai apenas três ingredientes. Já fiz aqui no canal, mas fiz em vlogs. Então, eu vou fazer agora uma receita específica que fica melhor, né? Eu vou precisar de leite em pó, ovos e fermento, tá? Esse bolinho, pão, ele é sem glúten e ele pode ser sem lactose. Então, eu vou fazer duas receitas, uma sem lactose e uma normal. Esse aqui é para minha filha que é intolerante e os outros para os meninos, porque não dá tanto pão assim. E esse leite aqui, ele é mais caro, né? Então, eu reservo só. Às vezes, claro, faço com esse, todo mundo come, mas como eu tinha esse aqui, né? E corre o risco de perder. Então, eu vou usar esse aqui. Então, eu vou fazer duas receitas: uma com lactose e uma sem lactose, mas é a mesma coisa. Então, eu vou gravar uma, mas eu vou fazer duas, tá bom? Então, vamos lá. Nós vamos precisar de 12 colheres de leite em pó, no caso, sem lactose, dois ovos inteiros e fermento. Só isso, só isso. Você pode acrescentar um pouquinho de sal, porque ele é um pão um pouco doce. Eu vou quebrar os ovos aqui. Eu vou fazer primeiro o. Na verdade, tanto faz, eu vou fazer tudo junto, sabe por quê? Eu vou assar tudo junto. E esse bolinho, ele é muito bom pra gente fazer, pra gente tomar, comer na hora. Mas dá pra guardar também pro outro dia, tá? Então, aqui no pãozinho sem lactose, a gente vai usar o leite sem lactose. Gente, tem que ser leite em pó, porque ele vai substituir a farinha, né? Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. Gasta bastante, gente. Por aí. Eu esqueci de bater o ovo antes. Agora a gente vai misturar aqui, tá? Se precisar, a gente vai botar água. Não fica com cheiro de ovo, gente, mas por dúvida, coloque o que vocês estão acostumados, peneira o ovo. Eu realmente esqueci de bater ele antes. Eu gosto de bater ele bem, porque daí ele não fica com cheiro de ovo. Aqui eu vou já colocar o fermento. É uma colher de fermento, mas eu não coloco muito cheia, não, tá? Coloco mal cheia, porque é pouca massa, né? Ó, uma colher assim, mal cheia.
Aí a gente vai mexendo, mexendo até o ponto de enrolar. Como vocês podem ver, não vai precisar de água. Bom, no meu caso, eu precisei acrescentar mais uma colher bem cheia de leite em pó, tá? Mas você talvez não precisa, vai depender muito da umidade que tá na massa. Bom, depois que eu consegui o ponto que dá para enrolar sem grudar demais na mão, eu fui fazendo as bolinhas e colocando aí. Primeiro eu fiz as bolinhas com lactose, por isso que eu fiz em formato de bolinha para ficar separado. E depois eu fiz em formato de bisnaguinha, o sem lactose. Aí depois, gente, eu passei uma gema de ovo aí por cima, mas da outra vez eu não passei e achei que é melhor não passar, tá? Então as bisnaguinhas são sem lactose e as bolinhas são com leite com lactose normal. Agora eu vou levar no forno, tá? A temperatura 180 graus. E na hora que ele tiver douradinho, é só eu retirar. Demora mais ou menos uns 25 minutos a meia hora, vai depender do forno de vocês, tá? Eu coloquei no papel manteiga, ó. Papel manteiga, né? E não untei, tá? Aquele papel de culinária normal, acho que é papel manteiga. Mas não untei, não. Coloquei o pãozinho direto nele. E olha só que belezinha que ficou, gente. Mas eu acho que não precisa mesmo passar gema de ovo. Depois eu peguei essa margarina Becel, que não contém leite nem glúten. Passei o pincel nela e passei por cima deles ainda quente, para dar aquele brilhinho bonito e deixar ele macio, tá? Então eu fui passando a manteiga e espalhando a margarina, na verdade. Lembrando que essa margarina não tem leite e não tem glúten. É a Becel do rótulo azul. Aqui, ó, é o nosso pãozinho, tá, gente? Ó, tá com a faca suja de manteiga. Ó, delícia. Pessoal, hoje é segunda-feira, o terceiro dia de lancheira da Alice da semana. E eu vou mostrar pra vocês aqui rapidamente o que eu arrumei pra ela. E depois já mostro na lancheira, porque hoje tá bem corrido. Aqui eu coloquei manga picadinha. Esse pretinho que vocês estão vendo, gente, é um chocolatinho que eu jogo, uma cobertura de chocolate, porque é desse jeito que ela come manga, senão ela não come. Aqui é pãozinho de leite, aquele pão que eu mostrei a receita pra vocês. Bisnaguinha, então eu cortei, tá vendo? Cortei assim pra ficar mais fácil dela comer. Tava congelado, então eu só tirei ontem do congelador e deixei esquentadinho. Aqui eu coloquei biscoito de arroz, porque eu não sei o que ela vai querer, eu não passei nada, porque ela come assim também. Então tem biscoito de arroz ou pão e a fruta, tá? E pra tomar, eu vou mandar suco. Bom dia, pessoal, tudo bem? Hoje é quinta-feira e vou mostrar para vocês o lanche de hoje da Alice. Aqui nós temos biscoito sabor laranja industrializado, tá, gente? Da marca Vale Douro. E biscoitinho de polvilho, sem glúten, sem leite. E a uva, como vocês viram, eu coloquei no Tupperware só. Nesse Tupperware é bem legal, ele é dividido. E vou mandar também suco de duas laranjas para ela, como vocês podem ver, pouquinho, né? Mantendo o nível sempre um pouco mais baixo de suco, né? Com o mesmo objetivo. Hoje, por exemplo, não teria necessidade de mandar suco, uma vez que eu estou mandando uva. Mas ela pede, sabe? Ela fala que prefere que eu mando o suco. Então, se ela não comer a fruta, pelo menos tem o suco, né? Mas um dos dois seria suficiente. Vou deixar aqui no final os produtos industrializados que eu comprei para Alice, que eu mostrei nesse vídeo. Temos esse biscoito aqui, ó, da marca Belfar. Ele é amanteigado, ele é sem glúten, né? E aqui vem escrito, ó, não contém glúten, sem adição de açúcares, sem lactose e sem conservante.
tá? Então, ele é um biscoitinho assim, ó. Vou mostrar pra vocês, tá vendo? Aí, aqui dentro, vem três pacotinhos. Cada pacotinho vem quatro bolachinhas, tá? Nesse modelo aqui. Essa bolachinha, eu descobri ela, eu comprei aqui em Cuiabá, no Big Lar. E eu descobri ela, assim, porque a Alice tinha muita vontade de comer bolacha de maisena. E, na época, ela tava zero glúten mesmo, a pedido do médico, da gastro dela, né? Por conta de desconforto que ela tem, tá, gente? Aí, pra quem não acompanha, a Alice tinha desconforto, tinha muitos problemas que só resolveram quando nós tiramos o glúten. Então, eu dei isso aqui pra ela como se fosse bolacha de maisena, né? Porque ela viu o Felipe comendo e queria. Daí eu disse, olha, filha, essa é a bolachinha que o Felipe come. Durante muito tempo ela chamava de bolachinha igual a do Felipe. Aí ela é amanteigada, mas tem ela também no sabor coco, tá? Eu nunca comprei, só compro essa. Maçã e canela. Então, de repente, é bom a gente comprar outros sabores pra não enjoar. Ela é uma bolacha, gente, que ela não é tão seca como outras marcas, então eu gosto dela, ela é bem gostosinha, tá? E você pode também rechear, né, de repente passar uma pasta de amendoim, uma pasta de cacau, uma Nutella, porque o doce dela é bem suave, ela não é muito doce. Então vem três pacotinhos assim dentro da caixinha, né? E você pode mudar os recheios dela, de repente transformar ela numa bolacha recheada, né, de uma forma mais saudável. E, de repente, mudar os sabores. E comprar também os sabores que vem aqui atrás, ó. Maçã e canela e coco. O outro biscoitinho que eu usei foi esse aqui, ó. Tinha tempo que eu não comprava esse biscoito pra Alice, mas na época que ela fazia dieta ao leite mesmo e ao glúten, eu usei bastante. Essa aqui também tem vários sabores. O sabor laranja é uma delícia, né? Pra não enjoar. Deixa eu ver aqui se fala quais os sabores que tem. Não sei se fala aqui, mas eu sei que tem sabor laranja, sabor coco e tradicional, se não me engano. É, ó, o sabor de Minas Gerais, tá vendo? E ela é bem gostosa, ela não é muito seca, ela tem uma crocância muito boa. E ela é sem glúten, zero lactose, zero gordura trans e sem conservantes. Ela tá dizendo sem lactose, mas eu acho que ela não contém leite. Eu vou olhar aqui e falo para vocês, porque para as crianças que têm alergia à proteína do leite, não basta ser sem lactose, né? Bom, gente, aqui não consta que não contém leite, fala só que não contém lactose. Como ela tem aqui uma gordura vegetal, talvez possa ser que tenha traços de leite nessa gordura. Então, para as crianças que têm alergia à proteína do leite de vaca, só ligando no serviço de atendimento ao consumidor para saber. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça de conferir os vídeos que eu estou deixando aqui para vocês. Um beijo bem grande, um ótimo dia, que Deus abençoe e até o próximo. Tchau, tchau.